De três dedos e a finalização de primeira foram um indicativo do que viria pela frente. Um atropelamento corintiano liderado por Willian. Desse chute cruzado nasceu o escanteio que originou o segundo gol. João Vitor e Roger Guedes desviaram para que Gustavo Mantuan mandasse para a rede. Lance que foi anulado em campo e demorou mais de 2 minutos para ser revisado pelo árbitro de vídeo. Milton Pereira Sampaio na ponta! Antes do fim do primeiro tempo, mais uma apresentação de Willian e Paulinho. Tabela com clássico na esquerda e gol de Lucas Piton. Mantuan rolou para trás, a chance! Gol! Mas todo mundo sabe que Willian e Paulinho não são garotos. Nenhum dos dois voltou pro segundo tempo. Quem ficou, precisou segurar o resultado da forma que a torcida corintiana mais gosta. Vi claramente o espírito corintiano dentro do campo. Muita raça, muita entreajuda, muita vontade de mostrar. Tanta vontade que às vezes até essa vontade é exagero. O exagero que o Vitor Pereira mencionou é esse pênalti que o Rony cometeu. Diego Gonçalves descontou. Gol que não foi suficiente para tirar do Corinthians uma vitória para lá de merecida e muito bem-vinda. O time do português Vitor Pereira volta para São Paulo em um ambiente de mais tranquilidade e também confiança do que pode fazer nesse campeonato. A vitória nos dá paz, né, para trabalhar durante a semana. Foi uma semana conturbada. Felizmente são coisas que a gente não consegue controlar. São coisas que acabam nos chateando e afetando a nós jogadores, a nossa família também. Não se pode ameaçar mulheres, não se pode ameaçar filhos, não se pode ir por aí, porque aí já é perder completamente a razão. Mas tem imagens que são mais fortes do que qualquer frase. Além de apagar incêndios, o Corinthians foi ao Rio de Janeiro dar respostas.